Nós estamos aqui na BR-316, no trecho Teresina de Merval Lobão, realizando um sonho de mais de 30 anos atrás. Todas as capitais do Brasil fizeram obras dessa natureza e depois de 25, 30 anos nós estamos fazendo. A duplicação de uma obra que vai implicar em 70 bilhões, 73 bilhões de reais, nós temos já disponível em emenda minha de 47 bilhões de reais. Isso aqui é um grande sonho, não só de Teresina, mas de todo o estado do Piauí, que está sendo realizado através do DENIT, do governo Bolsonaro, tendo como grande ministro Tarcísio Gomes de Freitas.